galera! E aí, como é que tá? Beleza? Tranquilidade total? Estamos aqui numa avenida pesadona aqui, onde passa os trólebus aí, ó. Pista dos trólebus. A gente vai fazer uma arte muito da hora, tá ligado? Que é pichação. Mas eu não tô sozinho, tô com mano aqui super gente boa. Quero apresentar pra vocês o ER, nosso amigo aqui, Delito. E aí, ER, beleza, mano? Salve, Dallas, firmeza? Hoje vamos riscar tudo aí. Santo André, São Bernardo, Diadema, voltando pra Simauá também. E vamos foscar daquele jeito. Vamos deitar e rolar aí que tem pra todos os gostos hoje. Chega chegando e vamos lá, tamo junto. Tá aí, galera, esse itinerário nosso, beleza? Acompanha aí nosso rolê, nossa pichação. E vamos que vamos, Dallas e Delitos ER, beleza? Vamos que vamos! We'll be right back.
pressão policial. Da pressão policial. Da pressão policial. A malandragem promete resistir. Da pressão policial. Da pressão policial. Beleza, família? Estamos encerrando aí mais uma noite de pichação. Estamos aqui com o nosso mano Delito e eu, mano Dallas, direto da DLS Produções, tá certo? R, conta pra nós aí o roteiro que nós fizemos aí pra galera sentir aonde nós estávamos fazendo pichação. Vai lá! Salve, Dallas, da hora! Hoje o rolê foi ABC, Diadema, Santo André, São Bernardo, Avenida Lions ali em Santo André, Quebrada da Coca, Diadema, Fagundes de Oliveira, Avenida, Corredor ABD, Diadema. Deu pra fazer bastante rolê hoje aí, satisfação, firmeza total mesmo, Dallas. Da hora colar com você, vários bichos. Deu tudo certo hoje, foi da hora, não teve nenhum imprevisto. E ficou aí, marcado em todo lugar do ABC hoje aí a pichação. Delito e Dallas, tamo junto. ER, junto comigo aí, tá certo, mano? Toca aqui. Valeu, firmeza, agradece. Até a próxima, galera, não se esqueça de dar um like pra nós, se inscreve aí, ajuda o canal, como sempre, a crescer, pra ter muita coisa boa pra você. Valeu, tamo junto, valeu, mano! Dallas, é nóis.